Galera aqui do meu canal, beleza, mano? Mano, mais um vídeo aqui no canal, galera. E hoje eu vou estar ensinando como baixar o Subai Surf. Vou falar desse jeito aqui, não tô nem aí não. Mano, eu vou estar ensinando a baixar o Subai Surf do Nag, beleza? Aquele 1.99. Então bora que bora. Primeira coisa, vocês vão abrir no o Google. Aí, vocês vão pesquisar Subai Surf. Não sei igual aqueles caras não, aqui ó. Que vai aparecer aqui ó, aperta. Aí tem essa bolinha aqui ó. Quando apertar vocês veem, beleza? Aí vocês vão botar 1.99. Pronto. Aí que não aparecer tipo esse aqui ó. Se for o primeiro de vocês aqui ó. Aí tem esse símbolo aqui ó. Vendo esse símbolo aqui ó. Aí vocês vão. Aí você aperta no link. Aí entrou já. Ela tá deitada porque pro vídeo ficar deitado, beleza? Fica mais bom de explicar. Aí você aperta. Você abaixa um pouquinho e aperta em abaixar agora. Espera um pouquinho aqui, né? Abaixa um pouquinho aqui, ó. Ó, galera. Você tem que apertar nesse aqui, ó. Não é esse baixo aqui, ó. Esse aqui de baixo tem o nome APK aqui, ó. Vocês não apertam. Estão apertando nesse aqui que tem o nome mod. APK mod aqui, ó. Vou esperar uns 5 segundos aqui. Eu acho que é 5 segundos. Aí, ó. Vocês vão apertar. Iniciar o download. Aí fazer download. Vou esperar baixar. No instante abaixa aqui no meu. Deixa eu ver aqui. Ó. No instante abaixa. Já tá baixando aqui, ó. Não demora nem um minuto só pra baixar. Aí, aperta em abrir. Pronto, aí aparece aqui, você aperta em instalar. Instalar, beleza. Aí espera carregar. Eu vou jogar pra vocês ainda, beleza? Aí aperta em abrir. Não vai ficar desse jeito assim não, naquela época eu tô com a tela deitada. Aí, se vocês quiserem logar sua conta do Google aí, beleza. Galera, eu tive até um medo do som, mano, porque eu tô usando o fone. Então bora que bora jogar aqui um pouquinho pra vocês, ó. Não é pulo infinito, ó. Estão vendo aqui, não é pulo infinito não, ó. Galera, não trava muito assim, beleza? Alguns ela não trava. Eu morri porque eu sou rimei. Hoje eu vou ter aqui do começo aqui. Eu jogo sem pegar moeda. Abaixo esse aqui, ó, porque esse aqui é muito mais fácil de fazer bula, galera. Eu falo bula, não sei porquê, ó. Ah, peguei o imã, velho. Tem como pular por cima do imã. Ó, deixa eu comprar o personagem aqui do Nag. Mas não vou comprar não. Vou comprar do ninja aqui, ó. Vou colocar essa última aqui, ó. Pronto. Então bora aqui. Ó. Jogar aqui, ó. De boa. Não sou muito bom, já falei. Mas vocês gostam de pegar moeda, é um jogo bom também. Mas esse aqui é o mais fácil de fazer o recorde. Fazer o que negócio de loucões. O recorde. E ficar famoso, né? Gravando vídeo aí, fazendo. Olha, tá vendo? Fiz aquela lá. Tela do meu celular escuro. Ah, mano. Tela do meu celular escureceu aqui, ó. Não feira não, bora que bora. Bora que bora. E eu pego na moeda ali. É, morri, mas vou pegar
Ah, velho, não dá pra usar a chave não, me esqueci, ó. Mas bora mais uma partida aqui, ó. De boa. Gosto de botar o... Como é o nome? Como é o nome? Aquele negócio lá que conta o tempo lá. Não sei falar direito não. Eu gosto de colocar ele, só que não coloquei porque... Eu não entrar no jogo direto, eu tinha de sair do jogo e colocar. Opa. Olha, muito fácil. Já fiz aqui, ó. Que passa por debaixo daquele negócio e enrola. Ah, velho, tem moeda. Ah, não, mano. Não sei como eu passei dali, velho. Ah, não, agora tem isso aqui. Eu não sei fazer isso aqui, não. Ah, é foda que não pode pegar a chave. Bora mais uma. Bora aqui. Ah, isso aqui é impossível. Não. Para um. Ah, meu Deus do céu. Para uns é fácil, para uns é fácil e para outros é difícil. Realmente para eu sei os básicos. Ah, tipo aqui, ó. Você fazer isso aqui porque é muito rápido. Dedo. Ah, não, velho. Bobeirei agora, bobeirei. Bora aqui, bora mais uma. Aqui, bora. Opa, peguei. Não, peguei não, a moeda peguei não. Eu quase peguei a... Ah, não, velho. Pra que eu ficar aqui embaixo? Opa, ah, agora pode usar a chave. Tem top de loucões, velho. De usar a chave. E skate, mano. Mas skate pra mim, eu acho que não tem skate que... Tipo, pulo por cima da moeda e não pegue moeda, não. Eu não sei que tem skate assim. Ah, não, velho. Oxi, eu enrolei pro lado. O bicho de coisa, ó. É, eu brincando, né? Porque eu sou em mim. KKKK. Bora aqui, bora. Não sei que apareceu o pontinho aí, ó. Mas eu pulei pro outro lado. Oh, ah, não, velho. Enrolei pro lado, ó, tipo. Enrolei pro... Ó, fiz assim, ó. Aí, tipo... Como é o nome? Oxi. Ah, mas bora que bora. Tem chave, bora que bora. Eu fiz assim, galera. Pulei pro lado. Não, pera aí. Fiz assim, ó. Pulei pro lado. Aí depois eu pulei pro outro. Aí não voltou. Bora aqui, bora aqui. Eita. O trem veio na minha direção, só que não me pegou. Eu não... Ah, não sei nem rimar. Eu ia rimar, mas não sei nem rimar. Vum. Ah, eu subi em cima do trem. Mas vi que não dava certo. Opa. Até agora tá tranquilo. Agora que eu não faço. Até agora tá tranquilo. Aí vem difícil. Ah, velho. Ah, não, mano. Aquilo é quase impossível pra mim. Vamos mais um para estar encerrando o vídeo. Só vou usar uma chave. Muito bem. Bora aqui, bora. Jogar só esse aqui, ó. Quando eu morrer. Ou quando pegar moeda. Bora que bora tá assistindo esse aqui, mano. Eu acho que eu vou colocar uma música de fundo, hein. Vou pegar essas coisas aqui pra ter pra vocês que não sabem. Não, velho. Caraca. Mas então, galera. Esse foi o vídeo. Espero ter gostado. Pera aí, galera. Tem outra coisa. Abaixo do Nag
E ainda dinheiro infinito e chaves infinitas, hein? É bom. Só não tem pulo infinito. Porque se tivesse pulo infinito eu não jogava não, porque eu não acho muito bom não. Mas então é nóis. Espero que vocês gostaram. E ative o sininho, se inscreva e curta esse vídeo. Não foi um vídeo dos bons ensinando, porque o primeiro vídeo ensinando a baixar o do Nag. Mas então é nóis. Se você gostar.